Olá pessoal, mais um vídeo do canal. E não se esqueçam de se inscrever se bora pro vídeo. DJ Fabinho The Best. Uma no mundo de Nárnia, caralho. É o bicho, hein? Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar nanana. Vai! Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me explanar? Que eu te pegava de 4 até sua xereca inchar. Eu lambia tua xota até fazer tu gozar. E além de tudo tu que quis terminar. E além de tudo ela quis me largar. E hoje em dia não dá. Caralho, CK, vai! Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar nanana. Vai! Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Segurou? Oi, então solta a batida seca. Então só vai, não vai. E aí, seca, solta a batida aí de novo. Vai. E as meninas com pontinho na mente canta que é do gordinho gostoso. Beijo do gordo. Oh, nanana. A maioria das amigas DJ Fabinho da The minha Best. ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar nanana. Vai! Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me explanar? Que eu te pegava de 4 até sua xereca inchar. Eu lambia tua xota até fazer tu gozar. E além de tudo tu que quis terminar. E além de tudo ela quis me largar. E hoje em dia não dá. Caralho, CK, vai! Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar nanana. Vai! Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo sentar. Segurou? Oi, então solta a batida seca. Então só vai, não vai. E aí, seca, solta a batida aí de novo. Vai. E as meninas com pontinho na mente canta que é do gordinho gostoso. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like e de se inscrever-se no canal. Até o próximo vídeo, seus filhos da Buma.